Shalom, você que segue o canal Atalaia do Senhor. Aqui é a pastora e escritora Uleide Rocha, do livro Carta de Jesus para sua noiva, Memoráveis Arrebatamentos. Você que está ouvindo os áudios deste livro, que o Senhor nosso Deus possa lhe abençoar tremendamente e que você seja impactado pela presença da glória de Deus ao ouvir essas revelações. Deus lhe abençoe. Cartas de Jesus para sua noiva. Memoráveis arrebatamentos. Capítulo 6. O casamento real no cartório do céu. Eu sou do meu amado e o meu amado é meu, e ele se alimenta entre os lírios. Cantares 6:3. O cordão umbilical de Deus. Quanto mais eu buscava alcançar as coisas do Pai, mais estarrecido eu ficava com o que estava sendo me apresentado. Então, em outro momento de propósito com Deus, vivenciei algo maravilhoso e inexplicável aos olhos humanos. À medida que ia vendo, através do meu espírito conectado ao Espírito Santo, eu fui conduzida a locais de maior intimidade com o Reino Celeste. Tremendo foi ver que do trono de Deus havia um cordão umbilical que se estendia até a terra. E o mesmo estava ligado em milhares de crianças de vestes brancas. Marcos 10:15, espalhadas sobre a face da terra. Eu busquei então entendimento e ouvi a voz de Deus. Aqueles que buscam obter da minha sabedoria, alcançam. De mim recebem nutrientes para sobreviverem e respaldo espiritual capaz de sobrepor a sabedoria do homem natural. Aos meus filhos que me buscarem incessantemente, a minha sabedoria alcançarão a supremacia da mesma. Notei então que o cordão umbilical de Deus ligado à humanidade era possível a abertura de infinitas portas, sendo que além delas há muita luz. Revelação. Quando o homem aceita Jesus, poderá buscar mais e mais intimidade com o Pai Celeste. Passar pelas portas do cordão umbilical de Deus, até chegar à altura de varão perfeito. E assim, maldições adquiridas pelo próprio homem em vida e maldições hereditárias advindas dos antepassados, elas poderão ser quebradas à medida que o homem que tem Jesus renunciá-las, pois fez Deus com seu DNA a Adão, sem maldições. Porém, o pecado afastou a humanidade do seu Criador. Maldições, Êxodo 25 e 6, Deuteronômio 30, Números 13, Gálatas 6, 7 e 8. A noiva de Jesus tem acesso às portas do cordão umbilical vindo do trono de Deus. Em espírito, eu fui arrebatado para dentro do cordão umbilical de Deus. Ao entrar pela primeira porta, eu vi o selo do sangue de Jesus nos umbrais da mesma. Vi estantes enormes contendo livros que têm vidas e vários anjos trabalhando de maneira ordenada. Alguns, sempre que necessário, subiam escada viventes para pegar livros que estavam na parte de cima, enquanto que outros anjos organizavam os que estavam na parte de baixo. E há um memorial escrito diante dele para os que temem ao Senhor. Malaquias 3:16. Aqueles livros estavam organizados por ordem celestial de nascimento e por ordem alfabética, nas letras celestiais. Continuei caminhando por aquele lugar celeste e então eu entendi que eu estava no cartório do céu. Notei que havia um balcão cristalizado e várias outras mesas menores também de cristal. Como noiva de Jesus, eu estava de vestes rosas, contendo pedras preciosas rosas, com a tiara de diamante em minha cabeça e sapatos de cristal. Ao perceberem a presença da noiva, os anjos pararam seus afazeres. Houve silêncio no cartório do céu. De repente, a orquestra de anjos do andar de cima começou a tocar. Percebi que ocorreu uma abertura como de uma grande porta redonda e eu podia ver a orquestra tocando. Em seguida, aplaudiram a noiva eleita de Jesus. Era um momento de festa e de muita alegria no céu.
Muitos aplausos a noiva recebia. E logo após, eu presenciei o recomeçar da Orquestra do Céu tocando hinos celestiais de comemoração festiva. Cheguei próximo à sala restrita do tabelião, que é um anjo ancião, de vestes brancas. E o mesmo já aguardava a chegada da noiva, que transitava alegremente pelo grande salão do cartório do céu. Ao lado do ancião tabelião estavam mais dois anciãos, o ancião da sabedoria e do conhecimento e o ancião da paz eterna. E de pé estava um querubim de cabelos loiros que, ao girar o seu rosto, apresentava as quatro faces dos seres viventes: a águia, o leão, o novilho e a face do homem. O casamento, o noivo Jesus na figura de um querubim de quatro faces. As muitas águas não poderiam apagar este amor, nem os rios afogá-lo. Cantares 8:7. Quando eu cheguei, na forma figurativa da noiva fiel, próximo à entrada da sala do tabelião do céu, que era transparente, e pisei no piso bem próximo da porta, ela se abriu automaticamente. Havia ali um sensor de identificação a respeito da noiva fiel. Ao entrar naquela sala, as luzes se acenderam e eu podia ver os 24 anciãos. Eles aplaudiam a noiva e lançavam suas coroas como uma forma de honrar e exaltar a Jesus, noivo rei, que estava ali, embora eu ainda não a havia identificado. E os 24 anciãos foram designados por Deus a serem testemunhas do casamento celestial de Jesus com a noiva fiel. Aleluia! Me vestiu de vestido de salvação, me cobriu com manto de justiça, como um noivo que se adorna com atavios e como noiva que se enfeita com as suas joias. Isaías 61:10. Emocionada com tudo que eu presenciava, eu comecei a chorar. Será lindo demais! Depois eu vi o trono da noiva em movimento, vindo até ela. E a mesma sentou-se sobre ele para assinar a certidão do casamento com o noivo Jesus. O papel da certidão de casamento era alvo como a neve, e os dizeres que estavam escritos eram em alto relevo e prateados. Estavam selados com o selo da Trindade em formas de gotas: amarelo ouro, vermelho reluzente e amarelo fluorescente. Deslumbrada com tudo que via e ouvia, a noiva assinou a certidão de casamento e indagou: mas onde está o meu noivo? Então, como noivo, eu percebi que um querubim de quatro faces, face de águia, face de leão, face de novilho e face de homem, sorriu para mim. E o meu coração palpitou de alegria. O meu olhar era atraído a estar olhando cada vez mais para ele. Eu sentia uma afinidade e intimidade com ele. Naquele instante, eu senti um desejo inexplicável de abraçar o querubim de quatro faces. Então perguntei: ele é o noivo? Logo veio o discernimento: sim, ele é o noivo, é Jesus, na figura de um querubim de quatro faces. A face do querubim é tão linda que nenhuma beleza humana na face da terra equipara-se à sua majestosa formosura. Seu sorriso é incomparável, seus olhos transmitem mansidão. Suas vestes são alvas como a neve, a sua capa branca é salpicada de sangue. Suas mãos são marcadas pelos cravos da cruz. Sim, Jesus glorificado é lindo. Em seu dedo esquerdo tem uma aliança larga de ouro, contendo três faixas de pedras preciosas, tipificando a Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. Sendo a primeira pedra de rubi, a segunda azul turquesa e a terceira esmeralda. E a parte dentro da aliança é toda revestida de esmeralda. Foi um momento extremamente maravilhoso para mim, quando presenciei o noivo Jesus, na figura do querubim de quatro faces, colocar a aliança de casamento, semelhante à que estava com a noiva, no dedo esquerdo de sua amada. E assim, o noivo também assinou a certidão do casamento. Venham ver o rei Salomão. Ele está usando a coroa que sua mãe lhe colocou no dia do seu casamento, no dia em que seu coração se alegrou. Cânticos 3:11. Nota da narradora.
Ao homem que teme ao Senhor, ele o instruirá no caminho que deve escolher. Porque a intimidade do Senhor é para aqueles que o temem, aos quais ele dará a conhecer a sua aliança. Salmo 25, 12, 14. Porque esta é a aliança que eu firmarei com a casa de Israel depois daqueles dias, diz o Senhor. Na mente eu lhes imprimirei as minhas leis, também no seu coração eu vou escrevê-las. Eu serei o seu Deus e eles serão meu povo. Jeremias 31, 33. Então aspergirei água pura sobre vós e ficareis purificados. De todas as vossas imundícias e de todos os vossos ídolos, eu vos purificarei. Eu dar-vos-ei um coração novo, porei dentro de vós um espírito novo. Tirarei de vós o coração de pedra e vos darei um novo coração, um coração de carne. Porei dentro de vós o meu espírito e eu farei que andeis nos meus estatutos, guardeis os meus juízos e os observeis. Ezequiel 36, 25, 26 e 27. Revelação. O noivo Jesus se apresentará à sua noiva no dia do casamento como um belo e exuberante querubim de quatro faces. Pois a noiva fiel tem intimidade com o trono de Deus, e os quatro seres viventes estão acoplados à glória da Trindade Celestial. É mistério. Há também nos céus um exército de querubins de quatro faces, assim como Jesus se apresenta como leão da tribo de Judá, e existe um exército com o nome Leões de Judá. Jesus pode apresentar-se à sua noiva na forma figurativa que quiser. Ele é o próprio universo, é a essência da essência. Ele é o Rei, o Supremo Rei da Glória. Ele é o Senhor dos Senhores, o Autor da Fé, o Salvador da humanidade. A noiva rainha dançará para o seu noivo rei na festa do casamento real. Que formosos são os teus pés nos sapatos, ó filho do príncipe. As voltas da sua coxa são como joias trabalhadas por mãos de artistas. Cântico 7:1. O rei Jesus coroou sua noiva rainha e proferiu poemas de amor e a beijou com intimidade. Cânticos 3:11. A sua alegria era tão radiante que ela dançou para o seu noivo rei. Neste dançar, suas sete saias se soltavam uma a uma, sobrevoando pelo imenso salão das bodas do Cordeiro. As sete saias eram nas cores vermelho, rosa, azul claro, amarelo claro, verde claro, branco e lilás claro. Sendo que a primeira saia a sobrevoar pelo salão foi a saia rosa, e as saias se renovavam a cada dança nas cores do arco celeste, embora ela nunca ficasse nua, pois lhe foi dado vestir-se de linho finíssimo, resplandecente e puro. Bem-aventurado aqueles que são chamados à ceia das bodas do Cordeiro. Apocalipse 19, 8 e 9. Houve dança nos céus, diversos passos e ritmos. A orquestra tocava, os corais de remido cantavam na mesma melodia, porém em dialetos diferenciados. Eram milhares de milhares de milhares de gerações de adoradores, sem fim. O rei contemplava a dança de sua amada rainha virgem. E o trono de Deus estava em chamas de glória, como chamas de fogo branco transparente e resplandecente que formava nuances das sete cores do arco celeste. O piso do salão era transparente como um mar de cristal. Os 24 anciãos aplaudiam a jovem rainha virgem. Depois, cada ancião se aproximou dela e entregou um mistério do céu, que no momento a mim não me foi revelado. E disse-me o Espírito Santo que os 24 anciãos fazem parte da Assembleia Solene do Céu. Em suas vestes, lá do coração, tem uma pedra branca reluzente, na cor da chave do fogo do trono. É mistério. E se discerne espiritualmente. Apocalipse 2:17. Estavam também naquela festa celestial, num dos lugares do imenso salão de danças, os profetas da Bíblia, juntamente com outros profetas remidos que já viveram na terra. Todos estavam vestidos com vestes de festa.
Bem-aventurado aquele que comer pão no reino de Deus. Lucas 14, 15. Em outro momento, os anjos tocaram com seus instrumentos celestiais a valsa nupcial celeste. O noivo Jesus Rei e sua noiva Rainha dançavam pelos vales, pelos campos, pelos rios e mares de cristal do reino. E todos os anjos e convidados aplaudiam o rei. Milhares de milhares de salvos, agrupados em muitíssimos quarteirões, regozijavam e comemoravam a alegria do rei com a sua rainha amada. Apocalipse 19, 6. E todos cantavam, pulavam e dançavam e diziam: Bendito és o rei, o Senhor de Israel, o Cordeiro de Deus, que abriu o livro selado. Hosana, hosana, hosana. Que significa salve, salve, salve ao filho de Davi, glória e majestade, força e poder ao rei dos reis. E todos cantavam um único canto celestial em línguas estranhas, de acordo com a língua de cada povo. Valsa nupcial, festa dos remidos na glória. Quem é essa que aparece como a alva do dia, formosa como a lua, brilhante como o sol, formidável como um exército com bandeiras? Cântico 6, 10. Como noiva de Jesus, eu participei da grande festa dos remidos do céu. De vestes brancas, alvas como a neve e com palmas na mão direita, erguiam-nas em júbilo de vitória. Milhares de milhares de anjos tocavam e o coral de incalculáveis anjos cantavam também. Ali estava o coral de remidos, o coral dos mártires e o coral dos exércitos de Deus. E cada exército erguia suas bandeiras e, em continência ao rei, mostravam seus brasões de vitória, dados pelo próprio rei. Eram milhares de milícias, infinitos quarteirões de exércitos, cada qual em suas respectivas roupagens, armas, brasões e conquistas. Presenciei também os exércitos seletos dos estrategistas, que mostravam o livro aberto, os mapeamentos e respectivos territórios conquistados para o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Enfim, todos cantavam e exaltavam o Rei. O noivo rei sobrevoava juntamente com a sua noiva rainha e presenciava os exércitos de Deus, incontável aos olhos humanos, cada qual com as suas vestes. Revelação. A noiva rainha neste tempo já terá o seu anel selado com o do rei Jesus, junto à sua mão, e a mesma segurará o cetro de justiça, juntamente com o rei, enquanto passeará pelos ares com ele, observando os exércitos do céu. Hebreus 1, 8. E a rainha, juntamente com seu esposo Jesus, terá o tempo eterno para desfrutar de todos os tesouros do reino, e haverá alegria sem fim. A fonte do tesouro sem fim, a noiva fiel desfrutará dos lagos do reino celeste. O Espírito Santo enviou-me o anjo Gabriel, e ele trouxe consigo um rolo. Em espírito, eu sobrevoei juntamente com ele a um local tipo uma cratera de vulcão, estando eu vestido como noiva, representando-a. Só que ao invés de lavas vulcânicas, o local estava cheio de pedras preciosas. O anjo Gabriel me colocou lá dentro e disse a outro anjo: Tocai a trombeta. E o anjo tocou a trombeta de ouro, que era como um grande chofar. Aquela montanha estava repleta de pedras preciosas por dentro. Ao seu redor, águas purificadoras e cristalinas em tons esverdeados, com lindos peixes saudáveis que pulavam alegremente naquelas águas. Disse o Senhor: Este lugar faz parte dos imensuráveis e incontáveis lagos do reino celestial. E somente a noiva fiel desfrutará de todo o reino. O noivo Jesus foi até aquele local montado no seu cavalo branco e estendeu seu cetro de justiça à sua noiva Sáigda. Juntos dançamos entre as pedras preciosas, onde está a fonte dos tesouros sem fim do reino celeste. Pode haver 60 rainhas e 80 concubinas e um número sem fim de virgens, mas ela é a única, a minha pomba, a minha mulher ideal. Ela é a filha favorita de minha mãe,
a predileta daquela que a deu à luz. Cântico 6, 8. Nota da narradora. Ouve, povo meu, eu quero exortar-te. Ó Israel, se me escutasses, não haja no meio de ti Deus alheio, nem te proste ante Deus estranho. Eu sou o Senhor, o teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca, e eu te encherei. E eu te sustentarei com o trigo mais fino, e te saciarei com o mel que escorre da rocha. Salmo 81, 8, 9, 10 e 16.